né, feio? E a minha CRF tá pneu zero, zero, né? Quer dizer, careca. Bate na pera, ela cai. Já avisei que vai dar merda aí. Bicho, eu quero voltar pra trás. O que já embaçou tudo. Later. Dá um cabrioco aí. Aqui é um lugar mais ruim, né? Tá. Vamos, dá um cabrioco também. Caiu não, mano? Eu vou passar aqui, ó. Uhul!
aqui é top, hein? A bicha tá numa pressa, vamos? Hã? Tá roendo, bicho. E agora lascou que o freio da frente quebrou. O freio da frente quebrou. Quebrou. É, não sei nem onde foi parar. Hã? Quem? Morreu. Como é que virou isso aqui? Aqui eu enganchei, era que eu saí. Ela empinou de uma vez e fui. É, eu já pego e... Eu já solto logo, eu não fico grudado não. A manete, hein, Raia? Vem com o freio. O fora que é o freio, o principal. Claro, né? Ele traz? O principal da frente. A manete daqui. Hã? Se fosse daqui, podia rodar. Later. Que pode? Duas vezes já. E agora claro que a manete foi pro saco. Peraí, você foi pra... Eita porra, agora fodeu. O negócio da marcha. Mas também ela deu uma pancada nessa pedra aí que arrancou a metade da pedra, né? Ih, carai. Foi uma pancada da porra, moço. Até o joelho. Eu vou ter que ir aqui, ó. Ah, tem que voltar.